Ô, Agatha, tá chegando muita informação, justamente esse é o gel, né? Essa aqui é a munição de gel que é usada. Eles colocam, inclusive, dentro dessas armas e promovem essas batalhas. A Agatha estava me explicando que eles acabam marcando isso nas redes sociais. E o que está chegando de denúncia para mim aqui no Brasil Gente Rio é o seguinte, tem muita gente usando, né, colocando fita isolante na ponta da arma justamente para fingir que é uma arma real. E aí é o tal do recado que a gente dá com muita aflição e apreensão também. A polícia está em patrulhamento, né? Ver alguém com uma arma como essa, principalmente à noite, né? Até identificar que é uma arma de brinquedo ou não, pode terminar em tragédia. Deixa eu conversar com a Agatha, porque isso, né, não é uma febre só aqui no Rio de Janeiro, mas chegou, e chegou com força aqui na nossa capital fluminense, né, Agatha? Já tivemos registros, infelizmente, de violência por conta dessas armas em São Paulo. Já tivemos registro de violência por conta dessas batalhas em Belo Horizonte. E agora, esses vídeos que você está acompanhando aqui no Brasil Gente Rio, são aqui de comunidades no Rio de Janeiro. Ó, inclusive, ó, um post aqui, ó, das redes sociais, dizendo justamente isso. Virou febre no Rio de Janeiro. Diga lá, Agatha, ao vivo. Ganhando muita força nas redes sociais, JP, e aí em comunidades na Zona Norte, na Zona Oeste, na Baixada Fluminense, principalmente, que a nossa equipe conseguiu monitorar pelas redes sociais. Porque além das próprias pessoas que moram nessas comunidades, influenciadores de outras regiões estão divulgando cada vez mais essas batalhas. Eles são os responsáveis por marcarem, inclusive, o encontro para esse confronto com armas de brinquedo, inclusive com essas bolinhas de gel. Essa arma é capaz de atirar 300 bolinhas por minuto. Você falou sobre essas armas chegarem até R$500, na rede social ela é facilmente encontrada, JP. Se for o kit inteiro, chega a esse valor. Se for só a arma de brinquedo, ela é encontrada por R$200, R$250. E aí, como você disse, o perigo. Se na hora ali, no escuro, nem os próprios moradores sabem exatamente o que é e ficam com medo. A gente vai acompanhar agora, daqui a pouquinho, a reportagem completa com esse assunto, mas você vê que a gente fez uma pesquisa rápida na internet, JP, encontrou fácil para entregar amanhã, por exemplo. Pois é, e o que chama atenção, né, Agatha, a gente olhando justamente essas armas na internet, elas são praticamente réplicas de armas verdadeiras, né? Você tem pistola, você tem submetralhadora, você tem fuzil. O nosso Igor Rodrigues aqui, comandante do Brasil Gente Rio, estava falando, JP, você paga mais de R$500. E não só fuzil, ele estava me mostrando ali, tem inclusive o carregador. Aqueles carregadores que a gente mostra aqui em apreensões, né, de chefe do tráfico, onde você quadruplica, né, o poder de fogo, tem carregador inclusive para fuzil de brinquedo, justamente simulando, imitando uma arma verdadeira, né, Agatha? Exatamente. E aí, JP, a dificuldade, por exemplo, para a Polícia Militar agir nesses casos. Porque na hora da parada, se essa pessoa for revistada, é uma arma de brinquedo, mesmo com a fita isolante. Mas a olho nu é perigoso para confusão na hora, né? Pois é, e tem gente que usa de má fé, criminoso, que acaba pegando essas armas de brinquedo para poder assaltar. Aliás, a Agatha estava chamando, a gente tem... Não é isso, Agatha? Chama você aí que você está muito por dentro do assunto, a reportagem que a gente preparou. Vai contigo! Reportagem completa agora no ar. A arma é de brinquedo. A munição, bolinhas de gel que são disparadas com um alcance médio de 5 metros. A brincadeira se popularizou entre os jovens, que passaram a marcar as batalhas em locais públicos, algumas vezes reunindo centenas de pessoas. Na semana passada, uma dessas batalhas saiu do controle em São Paulo. 18 pessoas foram detidas por dispararem as armas de bolinha de gel contra pedestres, motoristas e motociclistas. Em Belo Horizonte, também teve confusão. A Polícia Militar foi acionada por moradores, que reclamaram do barulho durante a madrugada.
As arminhas de gel não são consideradas réplicas de arma de fogo, por isso, podem ser vendidas livremente na internet ou em comércio de rua. Com a popularidade, os preços aumentaram. Aqui, o kit com munição e óculos sai por R$ 250. Mesmo assim, a procura não para de crescer, o que tem preocupado quem acaba ficando no meio desse fogo cruzado. A única coisa que é exigida é que você utilize óculos, apesar dela não ser nociva, mas pode acontecer algum tipo de acidente se tiver contato com o olho. Este especialista em segurança pública defende uma regulamentação para o uso. A prefeitura não pode impedir o uso, nem a venda, né, desse equipamento, mas pode regulamentar local, uso, com monitoramento numa situação extrema da Guarda Municipal.